É isso aí, galera, essa é a queda livre paraquedismo aqui no Centro Nacional de Paraquedismo Cartesiano Boi. E eu tô aqui com a Aline. Aline, e aí, Aline? Vem cá, chega mais, conta pra galera aí que tá te assistindo. O que você veio fazer aqui em Boituva? Você tá com essa roupa estranha aí. Muita vontade, mas muito frio na barriga. Mas veio fazer o quê? Vontade. Isso aí, que bom, irado, muito bom. Seguinte, então, vamos ver se você vai ser aprovada. E aí a gente sobe, né? E de quem que foi essa ideia doida aí? Quem foi? Ô, você que pôs essa galera nessa roubada, meu velho? Bom salto, então. Quem mais tá aí? Apresenta pra nós aí. Aí, Digão. O que mais? A Dai, namorada do tio, mas não vai pular. Aí, o que mais? Isso aí. Vambora. Isso aí, brother. Bom salto. Vamos ver se... Assim, ó, mostra esse vídeo pra toda a galera que não veio, aqueles arregão dos seus amigos que ficaram em casa. Nossa, duvidaram de mim, tá vendo? Ó, galera, faz igual a Aline, vem aqui na queda livre, ó, com o boi em Boituva, se joga lá de cima igual ela, ó, a cara de feliz que ela tá, ó. Toca aqui, te espero até o próximo, hein? Direito, e traz a galera. Quer mandar um salve pra alguém? Não, valeu, galera. Isso aí.